Mensagem do dia: plante de manhã a sua semente, e mesmo ao entardecer, não deixe as suas mãos ficarem à toa, pois você não sabe o que acontecerá, se esta ou aquela produzirá, ou se as duas serão igualmente boas. A luz é agradável, é bom ver o sol. Eclesiastes, capítulo 11, versículos 6 e 7. Leia hoje o capítulo 11 de Eclesiastes.